mentalize alguém. Ele ou ela gosta de mim ou é ilusão? Você vai trazer a imagem dessa pessoa, desse ser amado à sua mente. Se você quer intencionar cada montinho para uma pessoa diferente, fique à vontade, faça aquilo que o seu coração intuir. Vamos utilizar os nossos instrumentos de leitura para canalizar as mensagens que a espiritualidade terá para entregar aqui para nós nesses próximos minutos. Peço para que você se concentre e faça a sua escolha. Nossa primeira leitura será com Lenormand Fosse Requinte. A segunda leitura com Lenormand da Fortuna. E a terceira leitura com Lenormand Legromonte. Se houver necessidade, dê pausa no vídeo. Enquanto você se decide para descobrir se essa pessoa que você está mentalizando gosta de você ou é ilusão, eu quero te convidar a participar conosco de uma forte e poderosa oração que será realizada ao final da terceira leitura. Vamos pedir diretamente que Deus interceda em nossas vidas para que tenhamos força e ânimo para vencermos, para sanar as dívidas e que as crenças limitantes que estejam travando o nosso caminho e o nosso progresso caia por terra. Se assim você deseja participar, vem conosco, deixa seu nome aqui abaixo para participar dessa forte e poderosa oração ao final da terceira leitura. Mas antes, vamos aqui para essa pessoa que você está mentalizando, mentalize o ser amado ou qualquer pessoa e vamos descobrir se ele ou ela gosta de você ou é ilusão. Vamos iniciar com quem se conectou com Lenormand Fosse Requinte. Vou deixar o da Fortuna e o Legromonte aqui ao lado e vamos iniciar nossa leitura. Ele ou ela gosta de mim ou é ilusão? Que Santa Sara, nossa protetora, nos cubra com seu manto celestial e afaste as negatividades que, porventura, estejam querendo nos atingir. Senhora, protetora dos ciganos, sempre que estivermos nas estradas do mundo, nos proteja e ilumine nossa caminhada. Opcha! Essa pessoa que você está trazendo na sua mente, meu amigo e minha amiga. Não é ilusão, não. Aqui tem sentimento forte, tá bom? Tem realização e tem amor e desejo, entende? Tem desde da parte mais quente, né? Mais safada da coisa, como também o amor, tá? A conquista. E eu vejo uma transformação, eu vejo que começa tudo com muita intensidade, com muito fogo, sabe? Muito bem, né? Do jeito que, né, ela gosta, desse jeito mesmo. Mas vocês descobrem juntos um amor muito verdadeiro. Vocês encontram juntos uma dignidade, os caminhos que levam, conduzem ao mesmo lugar. Me fala sobre admiração, fascínio, encantamento. E aí desenvolve um romantismo, tem paixão. E é uma paixão que é construída, tá bom? Dia após dia. Alguma de vocês é até paixão de infância, tá? Mas eu vejo aqui realmente descoberta, sabe? Pureza de sentimento, a ausência do medo, que me fala também de muita paixão, uma entrega arrebatadora. Então aqui não é ilusão, não, tá bom, meu amigo e minha amiga que se conectou a essa primeira opção? E tem tudo para se encaminhar realmente para uma união aí bem estável, tá bom? Com os equilíbrios e a transformação aí, trazendo muita esperança e fartura para vocês, para essa relação, intimidade, tá bom? Curte o processo, porque tem coisa boa e essa pessoa pensa muito em você, tá? Pensa bastante em você, o coração palpita, dá a borboleta no estrombo, tá? Aqui tem sentimento e bem-querer, sim. Vamos agora a quem se conectou à segunda leitura. Lenormand da Fortuna, vamos descobrir se ele ou ela gosta de você ou é ilusão. Mentalize esse ser amado aí ou essa pessoa. Se concentre. Que Santa Sara, nossa protetora, nos cubra com seu manto celestial e afaste as negatividades que porventura estejam querendo nos atingir. Senhora, protetora dos ciganos, sempre que estivermos nas estradas do mundo, nos proteja e ilumine nossa caminhada. Autorizo o plano espiritual para que se manifeste e assim possamos canalizar as mensagens que deverão ser entregues aos meus amigos e amigas que estão aqui conosco. Gratidão pela oportunidade, assim seja, assim é e assim será decretado. Meu amigo e minha amiga, essa pessoa veio para transformar a tua vida, tá bom? Essa pessoa veio para virar tudo de cabeça para baixo e te colocar realmente no rumo certo do amor. Tá? Eu vejo que essa pessoa aí
te circula, olha as tuas redes, vai te surpreender com alguma atitude, com algum presente, com algum convite, tá bom? Veja intimidade, veja que as pessoas têm observado essa aproximação de vocês, as pessoas ao redor já percebem a luz e a iluminação e essa pessoa veio para transformar grandiosamente a tua vida, para bom, para um lado positivo, tá bom? Não dê atenção à mexerica, à fofoca, tire as conclusões pelo que você vive com essa pessoa, porque eu vejo um crescer, um despertar juntos entre vocês, tá bom? Tenham confiança, acreditem e saibam que tem sim sentimento aqui, a pessoa gosta sim de você, sim, tanto que vai te surpreender aí com alguma atitude, porque me fala sobre, começa como uma amizade também, aqui me fala de situações que começam com uma amizade, e aí os sentimentos vão aflorando, e me fala sobre sentimentos puros e verdadeiros, sim, aqui, tá bom? Então deixa que os sentimentos demonstrem por si, porque há uma conspiração cósmica, há grande chance de dar certo, e há conquista amorosa, e boas oportunidades que vão aparecer, tá bom? Tem fartura, tem rompimento com o passado, tá bom? E essa pessoa consolida, e essa pessoa vem para te transformar, tem sol, tem brilho, tem poder, concretização, futuro e uma vida nova, junto com essa pessoa. Aqui tem gostar, sim. E tem um crescer desse gostar. Uma construção muito bonita, muito pura, realmente, tá bom? E, por fim, vamos com vocês que se conectaram ao Legromonte. Quero pedir que, se você quer participar da nossa forte e poderosa oração, que será o final dessa terceira leitura, deixe seu nome aqui abaixo, que nós vamos juntos. Você que se conectou agora ao Legromonte, mentaliza essa pessoa. Será que essa pessoa gosta de você ou é ilusão? Vamos descobrir. Se concentre, firme seu pensamento. Que Santa Sara, nossa protetora, nos cubra com seu manto celestial e afaste as negatividades que, porventura, estejam querendo nos atingir. Senhora protetora dos ciganos, sempre que estivermos nas estradas do mundo, nos proteja, ilumine nossa caminhada. Nossa, gente! A carta da inocência saiu em todas as tiragens, mas eu vejo que essa pessoa aqui já é mais astuta. Inocente aqui, no caso, é você, tá bom, meu amigo e minha amiga? Eu vejo que há obstáculos aqui. Tem obstáculo, por isso vem até as tuas dúvidas, porque tem obstáculo, tem uma certa frieza em certos momentos, tem, mas ele ou ela é uma pessoa muito persistente, tá bom? Uma pessoa muito forte, muito justa. Mas eu vejo que essa pessoa aqui, em momentos, oscila o humor. Eu vejo que há uma confusão de sentimento por parte dele ou dela e que aí não é coisa da sua cabeça, é que essa pessoa também precisa se decidir, colocar o pé no chão em certos momentos. Apesar de ser uma pessoa madura, tem momentos que essa pessoa age assim, trazendo confusão, não conseguindo, sabe, tirando conclusões precipitadas e aí te coloca numa condição onde não te passa a harmonia. Me fala sobre ciúme, essa pessoa tem ciúme de você. Aqui me fala muito mais sobre ciúme, querer dominar no momento, do que um amor propriamente. Entende? Essa pessoa tem certos conflitos internos, precisa trabalhar um pouco o equilíbrio dentro de si, mas é uma pessoa muito justa. Pode ser pessoas aqui também ligadas à parte de administração, de direito, de contabilidade. Pessoa muito técnica, entende? Mas essa pessoa também tem que olhar o que tem em torno dela, as pessoas que essa pessoa está se cercando, porque tem influenciado, sim, nessas oscilações dele ou dela, tá bom? Aqui eu não vejo que é ilusão, assim, entende? Mas como é que eu posso dizer isso? Peraí. Não é ilusão, porque essa pessoa está agindo como ela é realmente, meio confusa, mas tem um sentimento, sim, mas até que não é amor. Amor ainda não é, porque essa pessoa ainda nem se ama para poder amar o outro, entende? Mas em certos momentos você age com uma inocência que essa pessoa vê assim, sabe? Uma oportunidade boa para até tentar se sobressair ou querer de alguma forma se autofirmar, entende? Mas aí quando essa pessoa se autofirma perante a você, essa pessoa tem um sentimento por você, mas não quer dizer que é amor. Entende? Há verdade, porque é uma pessoa justa, há uma verdade, mas não é aquela verdade, talvez da forma que você queira nesse momento, entende?
Mas aí você vira e fala, ah, mas essa pessoa às vezes dá uns crises de ciúme, fala certas coisas que me faz acreditar que gosta. Sim, naquele momento aquela pessoa sentiu isso, mas de repente vem toda essa confusão, essas nuvens que vem, essa pessoa tira umas conclusões precipitadas e muda da água para o vinho do nada. É uma pessoa às vezes instável em certos momentos com relação à parte sentimental. Entende? Então, é uma gangorra de emoção no momento. Então, veja até o que ponto você, isso também não te interfere, e aí você acaba entrando nessa densidade, ficando confusa, não podendo criar planos, e aí fica refém de uma pessoa nesse sentido, entende? Então, vê até que ponto vale a pena realmente dedicar a sua emoção e sentimento a essa pessoa. Curte teu momento, deixa essa pessoa que, quando ela se estabilizar e quiser mesmo, ela te procura, ela vem atrás, tá bom? Mas, no momento, não vejo amor. Mas eu não vejo essa pessoa mentindo. Ela é confusa, mas ela não mente, tá? Eu não vejo mentira aqui, não. Mas eu vejo uma pessoa confusa aí no trato dos sentimentos, tá? Que precisa trabalhar isso, amadurecer e crescer. Tudo bem, meu amigo e minha amiga? Espero ter ajudado e auxiliado a cada um de vocês. Vamos à nossa forte e poderosa oração para aqueles que deixaram o nome aqui abaixo? Vamos juntos? Oração para momentos de crise existencial, pedido para soluções de dívidas e quebra de crenças limitantes que estejam travando o nosso caminho e o nosso progresso. Senhor, meu Deus, venho a Ti pedir que me ajudes. Não consigo superar o vazio que tenho na alma. Meus pensamentos, minhas palavras e até meus atos são contraditórios. Meu temperamento oscila entre melancolia e euforia. Sinto que minha vida não tem sentido. Por que existo? Às vezes, penso que minha vida foi um acidente. Sinto-me tão sozinho. Tenho dentro do meu coração uma tristeza tão profunda que não consigo explicar. Sinto medo, tenho dúvidas, não consigo fazer escolhas que me façam sair dessa situação. Não encontro propósito para a minha existência e cada dia que passa me sinto inútil e impotente. Vejo as pessoas adoecerem, envelhecerem e morrerem, e diante da fragilidade da vida, sinto que é tão difícil lutar. Essa situação me assusta. Ouvi dizer que os que te buscam te encontram. Não quero ficar só e na escuridão que estou vivendo. Deus, preciso encontrar motivos para acreditar que vale a pena continuar vivendo. Dai-me forças, desperta em mim a esperança. Livra-me, salva-me, brilhe sobre mim teu amor e derrama sobre mim a tua paz. Quero aprender a crer, quero viver de verdade. Ouve-me, ó Deus, dai-me razões para levantar a cada manhã e descobrir o que a vida tem de melhor para me oferecer. Enxuga as minhas lágrimas e ensina-me a sorrir. Faça-me sonhar como as crianças e esperar o melhor que vem de Ti. Obrigado, Senhor. Senhor, também venho a Ti, fortalecido pelas promessas dessa palavra, pedir Teu auxílio. Meu Deus, encontro-me com dívidas e estou aflito em busca de soluções. Esses compromissos estão tirando meu sono. Não tenho sossego, Senhor. Preciso saldar essas dívidas para recuperar minha paz e minha dignidade. Tu és o dono de todo o ouro e de toda a prata, e para Ti não há o impossível. Abre, Senhor, uma porta e dai-me condição de pagar uma por uma todas as contas que estão pendentes. Sei que não tens prazer em me ver confuso e envergonhado. Por isso, creio que suprirás minha necessidade. Creio também que repreenderás o mal que está em meu lar, impedindo que eu cresça financeiramente. Confiante em teu amor e em teu poder, sei que minha oração será atendida. E eu decreto que deixo ir nesse instante todas as crenças limitantes que travavam o meu caminho e o meu progresso. Não alimento mais a negatividade, a amargura, a mágoa ou ressentimento. Eu limpo o meu emocional de todo sentimento nocivo e pesado. Em minha mente, apenas conservo a positividade e a crença no melhor.
Todos os meus traumas se dissolvem, os meus bloqueios se desfazem e as dificuldades desaparecem do meu caminho. Eu me vejo como um ser de luz, belo, inteligente, capaz, amoroso, saudável e merecedor. Atraio para mim tudo o que preciso e que me auxilia na caminhada. Minha existência é próspera e abundante, pois abandonei todo o passado que me prendia e deixava minha vida estagnada. Nesse instante, me liberto dos traumas de meus antepassados, das crenças limitantes absorvidas dos meus pais, dos dogmas nocivos que assimilei de doutrinas e religiões, dos ditames e julgamentos sociais que tentavam me definir, das relações tóxicas que vivi e de todos os resquícios que ainda existam em mim, dos pensamentos de pobreza e dificuldade que conservei, de todas as situações mal resolvidas do meu passado. Estou aberto para um novo ciclo em minha vida e pronta para receber as bênçãos que o universo nos envia agora. Obrigado, Senhor. Em nome de Jesus, assim seja, assim é e assim está decretado. Você é um ser de luz, dotado de poder e de criar a tua realidade. Deus foi na frente. Siga em frente também com cabeça erguida. Você não está nessa jornada para ser derrotado e nem perdedor. Você é vencedor e merecedor. Desejo luz, sabedoria, força de vontade e persistência. Quero convidar também vocês a conhecer as nossas outras redes. Temos TikTok, Instagram, temos aqui o nosso canal no YouTube, temos várias outras redes, todas atendem por Clarividência Online. É um conteúdo produzido exclusivamente para vocês, com muito amor e com muito carinho, visando o autoconhecimento, a evolução pessoal, amplitude de visão. Agradeço a cada um de vocês que se inscreve, que interage aqui conosco. Em todos os dias, todos os momentos, nós temos uma troca tão positiva que também aprendemos e crescemos juntos. Desejo luz, sabedoria e nunca se esqueça que aqui você encontrará um conteúdo produzido com muito amor e com muito carinho. A gente se vê. Até a próxima. Tchau!